Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Sexta-feira, dia 28 de outubro de 2022. Essa data poderia ficar marcada pro Bahia. Bora, Bahia, minha porreta! Ficar marcada como a data na qual o Bahia retornou à Série A do Brasileirão em 2023. Cara, mas rapaz, falar do Vasco tá difícil e falar do Bahia também tá difícil pra cacete, irmão. Aquela piada que estão contando aí, que Vasco e Bahia vão ter um acesso culposo, vão subir sem a vontade de subir. Cara, realmente pode acontecer. O Vasco, sinceramente, não tem tanta certeza. O Vasco, eu não tenho tanta certeza. Porque o Vasco não vem jogando absolutamente porra nenhuma. E ganhar do Ituano lá vai ser F. O futebol que o Vasco está apresentando, acho muito pouco provável o Vasco ganhar lá. O Vasco vai ter que jogar o que não jogou o campeonato inteiro. Agora o Bahia não. O Bahia, apesar de estar fazendo uma campanha, cara, como é que você pode falar que a campanha do Bahia é ruim, é decepcionante, se o Bahia tem a terceira melhor defesa? Tá entre os quatro primeiros desde o início do campeonato. Não dá para você falar que a campanha é decepcionante, mas não é a campanha que deveria ter feito. A campanha do Bahia tinha que ser alguma coisa parecida com o que o Cruzeiro fez. A campanha do Grêmio também, que já está classificado, também deveria ser alguma coisa parecida com o que o Cruzeiro fez, a mesma coisa do Vasco. Então, eu olhando por esse aspecto, na verdade eu vou mudar a palavra. A campanha do Bahia não é uma campanha ruim. Não é uma campanha ruim. Tá na parte de cima da tabela desde do início. Então não pode ser ruim uma campanha dessa. Mas agora eu vou usar a palavra. Mas é decepcionante. É decepcionante. E é decepcionante por quê? Vamos lá. Por mais que a folha salarial do Grêmio, do Bahia, do Vasco nunca já tava, né? Mas, mesmo tendo caído o din-din que entra, a folha salarial do Bahia é maior do que a da maioria dos outros times. E você só definir a sua classificação para a Série A na última rodada, tá de sacanagem. Não precisava ser igual o Cruzeiro fez, com 200 rodadas de vantagem. Umas 5 rodadazinhas de vantagem, 6 rodadazinhas antes de terminar o campeonato, era para ter feito Grêmio, Vasco e Bahia. O campeonato da Série A provavelmente tem tudo, tá tudo caminhando para isso. O Palmeiras vai ser campeão brasileiro, faltando aí, vamos para a rodada de número 35, né? 5, 6, 7, 8. Faltam 4 rodadas no Campeonato Brasileiro. Vai ser campeão aí faltando 3 rodadas. Se fosse aí, legal. Agora o Bahia chega na última rodada e ainda não sabe se vai voltar para a Série A. Porra, é decepcionante. É decepcionante. Hoje era pra festa, recorde de público, lotado. Porra, Bahia
ia parar, amanhã é sábado, porra, tudo caminhando para uma festa sensacional. O Bahia nos últimos 9 jogos só ganhou um. O Bahia nos últimos 9 jogos só ganhou um. Bom, então vamos lá. O Bahia jogou em casa para sua torcida, podendo fazer uma festa, uma sexta-feira de festa, que amanhã é sábado, muita gente não vai trabalhar, uma sexta-feira de festa com a volta à Série A. Porra, mas o Bahia não consegue vencer. Os últimos 5 jogos, o Bahia só ganhou um, empatou 4. Porra, bicho. É complicado. E hoje, eu vou te falar. Hoje eu vou te falar. O time do Bahia foi covarde. Covarde. Apesar de ter tido chances de ganhar o jogo, teve pelo menos 2 bolas cara a cara com o goleiro que os jogadores perderam. Mas o time do Bahia foi covarde. O time do Bahia foi covarde. O time do Guarani é um bom time? É um bom time que tá se arrumando. Mas o Guarani tá na 11ª colocação. Lógico, vem aí se recuperando. Os últimos 5 jogos só perdeu um. Beleza. Pô, mas o Bahia não pode tomar sufoco. Não ter a posse de bola jogando em casa, porra. Então é sobre Bahia 1, Guarani 1. E mereceu. O Guarani não merecia perder, não. O Guarani, pelo que jogou, não merecia perder pro Bahia, não. Tá? Fez uma grande partida o Guarani. E muitas das vezes, muito melhor do que o Bahia. Muito melhor do que o Bahia. Então é sobre esse empate de 1 a 1, que não dá classificação ao Bahia. E a gente vai fazer uns cálculos assim, aqui. Eu vi alguns comentários. Mão, ah, vamos chegar lá e vamos ganhar do CRB. Porra, não tá conseguindo ganhar em casa. O CRB não tem nada a perder. O CRB tá com 50 pontos. O CRB é para simplesmente encerrar a temporada com a galera. CRB, Alagoas, Maceió, terra do meu pai, Lorenaldo Bezerra. Vai chegar, eu vou chegar lá e vou ganhar. Não é assim, não. Vamos lá, ser bem sincero. O CRB tem 50 pontos. O Bahia 59. A diferença é de 9 pontos. Então o CRB fez uma campanha também boa. Ah, eu vou chegar lá e vou ganhar. Não é bem assim, não, hein? Não é bem assim, não, hein? Dá pra não quebrar a cara. Então, é sobre esse jogo que a gente vai falar. Bahia 1, Guarani 1. Então, peço a você, meu amigo torcedor do Bahia, meu amigo torcedor do Guarani, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ativa a notificação, coloque seus comentários. Entre no nosso WhatsApp, que é o 022-99-22-4512, está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time. Só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar de política nem de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp, você pode ajudar através do Superchat, quando estiver vendo live, e você pode ajudar através do clube de membro do canal Resenha com Magalhães, aqui embaixo de azul. E agora você pode ajudar também através do Valeu, que é esse coração com cifrão que está do lado do compartilhar. Valeu? Então vamos lá, galera. Bom, empatou 1 a 1. O Guarani, jogo simplesmente para cumprir tabela, não risco nenhum de rebaixamento, pra, então, foi lá para os jogadores mostrarem aos dirigentes que eles podem ficar no Guarani para o ano que vem. Bahia precisava só ganhar em casa. Bahia só precisava ganhar em casa. E vamos lá. Vou pegar aqui o Bahia. Deixa eu ver aqui quando foi a última vitória do Bahia. Ah, desculpa, a última vitória. Último triunfo do Bahia. Deixa eu dar uma olhada aqui. Último triunfo do Bahia. Aqui. O Bahia ganhou do Tombense dia 3 de setembro, em casa de 3 a 1. Depois ele empatou com o Criciúma, perdeu para o Sport, empatou com o Operário, perdeu para a Chapecoense, empatou com o Novo Horizontino. Ah, não, não. Ganhou do Brusque. Desculpa, perdão. Ganhou do Brusque em 8 do 10. 8 do 10, desculpa. Depois empatou com o Grêmio, empatou com o Vila Nova, empata com o Guarani. Mas vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Rapaz, em 10 jogos, o Bahia só ganhou um. Em 10 jogos, o Bahia só ganhou um. É. O Bahia, em 10 jogos, ganhou um, empatou 5 e perdeu 4. É isso mesmo, ó. Empatou 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Não, empatou 6. Empatou 6, é. Empatou 6. Perdeu 1, 2. Empatou 6, perdeu 2 e ganhou 1. É isso mesmo, cara. 1, 2, porra, que merda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Isso. Nos últimos 9 jogos, desculpa, 10 não. Nos últimos 9 jogos, o Bahia empatou 6, perdeu 2. E só ganhou um jogo. Porra, difícil, irmão. Difícil. Difícil. E muitos desses jogos não ganhou por covardia. Fica atrás, faz o gol, recua. Vamos lá. Nos últimos 9 jogos, só uma vitória. Não tá querendo subir. Aí vamos aqui. Classificação nesse momento. O Bahia está na terceira colocação com 59 pontos. O mesmo número de pontos do Vasco. Só que tem o saldo de gols 13 e o Vasco 11. O Ituano ganhou, tem 57 pontos. O Ituano, se ganhar do Vasco, ele está classificado. O Ituano ganhando do Vasco, ele pode passar até o Bahia, se o Bahia perder para o CRB. Então, se o Ituano ganhar do Vasco, o Ituano se classificou. O Vasco está fora, porque perdeu, vai pegar o Bahia. Aí o Bahia cai para a quarta colocação com 59 pontos. O Sport tem 56. Se o Sport ganhar o seu jogo, ele vai aos mesmos 59. A diferença é que o Bahia tem 13 de saldo. O Sport tem 6. O Sport tem 15 vitórias, o Bahia 16. Se o Bahia perder o CRB, o Sport ganhar, vai aos mesmos 59, fica com 16. Aí vai ser a diferença no saldo de gols. A diferença no saldo de gols é de 7 gols. 7 gols. A probabilidade do Sport tirar essa diferença é muito difícil. A diferença do Bahia no saldo de gols para o Sport é muito difícil. Uma diferença aí de 7 gols. O que teria que acontecer? O Sport golear e o Bahia tomou uma goleada CRB. Exemplo, CRB meteu uns 3-0 no Bahia, Sport fazer lá 4-5-0 no seu adversário na próxima rodada, que vai ser o Vila Nova. Vai ter que golear o Vila Nova. Se o Vila Nova jogar com um time que vem jogando, isso é impossível de acontecer. Se o Vila Nova jogar com o time que vem jogando, é impossível o Sport golear o Vila Nova. Pode até ganhar. Golear, acho muito pouco provável. A não ser que tenha armação. Eu não acredito, sinceramente, eu não acredito. Então, eu acho muito pouco provável o Sport conseguir tirar a vaga do Bahia, mesmo o Bahia perdendo. Tá? O Bahia joga contra o CRB, fora de casa. É impossível do CRB ganhar do Bahia? Não. Não. Dá para o CRB ganhar do Bahia. O que eu não acredito é o CRB golear o Bahia.
golear o Bahia, eu não acredito. Então, o Bahia vai para a última rodada, podendo até perder. Só não pode perder de goleada. Então, o Bahia chega na última rodada, podendo até perder. Só não pode perder é de goleada. Só para confirmar, o Bahia está 59 pontos. O Sport também pode chegar aos mesmos 59 pontos. Só que tem que tirar um saldo de gol de 7. Então, se o Bahia perde de 1 a 0 só, o Sport vai ter que fazer 6 ou 7 no jogo contra o Vila Nova. Isso não vai acontecer. Então, cara, matematicamente, o Bahia ainda não está classificado. Mas, cara, acho quase que impossível. Quase que impossível acontecer esse tsunami. E o Bahia não subir. Vai merecer o Bahia subir? Cara, merecer vai merecer. Mas decepcionou. Decepcionou. O jogo. O Bahia faz um gol. Logo que inicia a partida. Faz 1 a 0. Gol de pênalti. O Mugni vai lá, bate. E faz o gol. Com 10 minutos de jogo, faz o gol. Depois o Bahia tenta dar uma pressãozinha, mais uns 3, 4 minutos tentando dar pressão, depois para. Recua, dá a bola para o Guarani e tenta sair no contra-ataque. Bahia melhora, começa a dominar o jogo, tem mais posse de bola, começa a criar problemas para o Bahia, mas não encontra muita brecha para chutar. Acaba chutando pouco. Tem mais posse de bola, domínio do jogo, mas acaba chutando pouco o Guarani. Porque o Bahia fica atrás, tentando sair num contra-ataque outro. Tem uma oportunidadezinha aqui, outra oportunidadezinha ali. Acaba sendo até um pouquinho mais perigoso que o Guarani. Mas para mim, jogando em casa, diante a sua torcida faz 1-0. Porra, dá a bola pro adversário. Porra, o time do Bahia não é inferior do Guarani. Termina o primeiro tempo. Vai pro segundo tempo. Parece que o Bahia se acovarda mais ainda. O Guarani volta melhor, bem melhor, e encontrando espaços. Começa a criar uma situação, duas situações, três situações. O goleiro começa a trabalhar também. Mas no contra-ataque, o Bahia encaixa ali em dois, três contra-ataques e tem uma grande chance com o Davó. Perde lá cara a cara com o goleiro. Depois tem mais uma ou outra chance, mas poderia ter feito 2 a 0 e ter matado o jogo. Mas continua, minha opinião, numa covardia de recuar, trair o adversário, não precisando fazer. Uma coisa é precisar, outra é não precisar. E não precisava o Bahia recuar tanto e dar a bola para o adversário do jeito que deu. Vai segurando o jogo, segurando o jogo, segurando o jogo, até que tem pênalti. O jogador do Bahia poderia ter ido na bola com a mão para trás, igual um monte de zagueiro vai. Ele não vai, vai com a mão aberta, a bola raspa na mão dele, pênalti. É a regra. Bate pênalti, empate. Na boa. Pela valentia do Guarani e pela covardia do Bahia de segurar o jogo e tentar alguma coisa ou outra no contra-ataque ali, o Bahia mereceu tomar o gol e o Guarani mereceu empatar. E eu vou te dizer. Não aconteceu a mesma coisa com o Bahia, o que aconteceu com o Vasco, porque o goleiro do Bahia pegou. Porque nos acréscimos, quase que o Bahia toma empate. Quase que o Bahia toma virada, desculpa. Quase que o Bahia toma virada. Por pouco o Bahia não toma virada. Por pouco, por pouco. Muito pouco mesmo. Aí termina o jogo 1-1. O Bahia fez uma partida ruim. Não, não achei que o Bahia fez uma partida ruim. Mas fez uma partida medrosa, da qual não precisava. Lógico, eu sei que o psicológico dos jogadores, tanto do Vasco quanto do Bahia, estão muito pressionados para esse acesso à Série A. O Vasco se enrolou. Se me perguntar, Magalhães, tu acha que o Vasco vai subir? Não. Para mim, o Ituano ganha do Vasco. Essa é a minha opinião. Nos meus palpites, vocês vão ver, eu vou falar isso. Para mim, o Ituano ganha do Vasco. O Ituano, psicologicamente, está muito mais forte que o Vasco.
O Vasco está em frangalhos. E a torcida do Vasco aqui no Rio não acredita mais. A torcida acreditava que o Ituano não ia ganhar do Londrina. Aconteceu que o Ituano ganhou. Psicologicamente, o Ituano está muito forte. O Vasco está em frangalhos. Eu não acredito que o Vasco vai conseguir subir. Para mim, o Ituano vai subir. Essa vaga vai ser do Ituano, minha opinião. Mas o Bahia não. O Bahia tem que acontecer um desastre para o Bahia não subir. Sinceramente, eu não acredito que isso aconteça. Então o Bahia vai subir. Merece. Lógico que o Bahia merece subir. Tinha que ser hoje. Não aconteceu por um time ser medroso. Medroso. Algumas substituições ali que eu não gostei. Mas aí é só o conjunto da obra. É só um pacote, né, de erros. Um dos erros, na minha opinião, foi ter o Guto Ferreira. Minha opinião, um dos erros. Já, então já vem, ó. Aí traz. Então, cara. Guto Ferreira não, foi Anderson Moreira. Agora até acho que falei merda aqui. Acho que até falei. Ah, não, acho que quem começou foi o Guto mesmo. Não foi o Guto que. Começou isso mesmo. Foi o Guto, não tô falando merda, não. Falando merda, não. Foi o Guto, sim, depois teve outros treinadores lá, quer ver? Deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver aqui. Pra não falar besteira. Deixa eu ver aqui. Neto. Rapaz. Difícil aqui. Acho que até falei besteira, cara. Acho que até falei besteira. Deixa eu ver aqui. Quem era o treinador aqui? É o Anderson Moreira, né? Teve o Anderson Moreira, que também não ajudou muita coisa, mas acho que antes do Anderson Moreira, acho que foi o Guto. Tô até meio confuso aqui, cara. Anderson Moreira, deixa eu ver aqui. É, Guto Ferreira. É isso mesmo. Então, o erro, que é tão no time do Nordeste, a gente traz Guto Ferreira, Anderson Moreira. Guto, que falei, tinha que ter parado para se reciclar. Vem fazendo trabalho ruim em cima de trabalho ruim. Anderson Moreira, outro. A história, agora, faltando poucos jogos, pega o Barroca e bota aí. Vamos reclamar do Barroca? Ninguém queria, ele pegou, parceiro. Ele pegou. Mas, dificilmente o Bahia não vai subir. O Bahia vai subir. Vai subir. Porque não vai acontecer esse desastre de tomar goleada, acontecer goleada. Não, não acredito. Mas, é decepcionante. Hoje, o Bahia não está comemorando acesso. Tem que comemorar o acesso fora de casa. No outro domingo, que não vai ser em casa. É, Marcelo, Alagoas. Então, cara, o empate de 1-1, na boa. Merecido pelo time medroso e covarde que o Bahia foi. Então, essa foi minha análise. Um grande abraço, até mais. Fui. Vai lembrar, o Bahia vai subir. Mas vai acabar subindo daquela maneira que o nego está sacaneando. É um acesso culposo. Vai subir sem vontade de subir. Vai virar meme, né? Um abraço. Fui.